presidenta Dilma Rousseff reforçou hoje a importância dos 5 pactos para a melhoria dos serviços essenciais do país, entre eles o da saúde, que inclui o programa Mais Médicos. Além disso, também destacou que a inflação está em queda e vai fechar o ano dentro da meta. Foi durante a reunião do Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social, que completa 10 anos. Durante o encontro, a presidenta Dilma Rousseff afirmou que a taxa de inflação vem caindo nos últimos meses e que deve fechar o ano dentro da meta, que é de 4,5%. O IPCA de maio foi menor que o IPCA de abril. O de junho, menor que o de maio. E em julho, deverá ser menor que o de junho e muito próximo de zero. Nós temos certeza que vamos fechar o ano com a inflação dentro da meta. O ministro da Educação, Aloísio Mercadante, falou sobre o programa Mais Médicos. Ele defendeu a ampliação de 2 anos no curso de medicina para melhorar a formação dos profissionais de saúde. Vários países têm exatamente esta política que nós estamos construindo no Brasil. Já fazem isso. E países que têm um padrão de formação e de serviço em medicina que são referências internacionais. A Inglaterra, que nós estamos tomando como a principal referência, tem o melhor serviço público de saúde, a maior cobertura de saúde pública, exemplo do nosso sistema, que é bastante generoso e solidário. Já o ministro da Saúde, Alexandre Padilha, apontou a má distribuição de médicos no país. Disse que o número de profissionais para cada 100 mil habitantes está muito abaixo do esperado e fez uma comparação com outros países. Quando a gente compara o Brasil com qualquer outro país do mundo que construiu sistemas nacionais públicos, nós estamos muito abaixo no número de médicos. Não estou falando da Espanha e Portugal, que tem 4 médicos por habitante, estou falando da Argentina e do Uruguai, que está aqui do lado, que tem mais de 3 médicos por 1.000 habitantes. Se nós tivéssemos que ter hoje no Brasil a mesma quantidade de médicos que tem a Argentina e Uruguai, comparava a nossa população, a gente teria que ter mais 400 mil médicos no Brasil, quase dobrar o número de médicos que nós temos no nosso país hoje. Então, esse é um tema central para um país que quer oferecer saúde de qualidade para toda a sua população. A presidenta Dilma também falou sobre as manifestações que aconteceram em todo o Brasil. Quando nós criamos um grande contingente de cidadãos com melhores condições de vida, maior acesso à informação e mais consciência de seus direitos, nós vimos surgir um cidadão com novas vontades, novos anseios, novos desejos, novas exigências, novas demandas. Ninguém, nesse último mês de várias manifestações, pediu a volta ao passado. Pediram, sim, o avanço para um futuro de mais direitos, mais democracia e mais conquistas sociais. Exigiram avanços e tudo o que ocorreu floresceu justamente no meio de um processo de mudanças que estava em andamento no Brasil há uma década.